refletir. É hora de paz e união. Ei, meu amigo, ei, meu irmão, é hora de refletir. É hora de paz e união. O seu abraço carinhoso, aquele aperto de mão, aquele seu sorriso largo, tá dentro do meu coração. O inimigo é invisível, vem fazendo confusão. É hora de se prevenir.